incêndio atingiu um depósito de materiais recicláveis após o descarte irregular de fogos de artifício em Panorama, na região oeste. A Patrícia Machado tem os detalhes pra gente aqui na nossa Janela da Notícia. Boa noite, bom trabalho, Pati. Boa noite, Sandro. Obrigada. Então, esse incêndio começou por volta das 11 da manhã de hoje. Os funcionários desse depósito de material reciclável, eles estavam colocando os materiais numa prensa. Esse material é prensado para ser pesado e depois vendido. E, de repente, eles escutaram o estouro e começou o fogo. O fogo durou cerca de 40 minutos. Na cidade de Panorama não tem corpo de bombeiros. A Defesa Civil foi acionada e os bombeiros de Dracena, que é o bombeiro mais próximo, também foi acionado. Mas o trabalho da Defesa Civil foi suficiente para conter essas chamas. O mais provável é que realmente tenham sido fogos de artifício que foram jogados de maneira irregular, junto com materiais ali recicláveis e foram parar nesse depósito. Por muita sorte, não houve um acidente grave, né? De repente alguém queimado, até esse fogo estourar aí nas mãos de uma pessoa, perto de uma pessoa, e ela acabar se ferindo. Eu fui pesquisar como que se descarta fogos de artifício e a primeira coisa que eu descobri é que não se descarta. Se você tem um fogo de artifício em casa, você tem que levar ele para o Corpo de Bombeiros ou para uma delegacia de polícia ou até para a Defesa Civil mais próxima da sua casa e lá entregar. Falar, olha, estou com esses fogos de artifício aqui, estou entregando para vocês porque eles vão saber o que fazer. Agora, depois que você estourou, tipo, soltou um rojão, estourou um fogo de artifício, aquele material que fica, o papel, ele também não pode ser jogado fora de qualquer jeito, não. Você tem que esperar um tempo para ter certeza que não tem mais perigo de explosão e depois pôr dentro da água, molhar bem e aí depois que tirar da água, pôr num saco bem fechadinho e aí pôr no lixo comum. Essa é uma informação que não circula muito, né, na sociedade, mas esse incêndio mostrou pra gente como que o descarte de fogos de artifício de uma maneira errada pode ser perigoso. Aliás, fogo de artifício pode causar acidentes da pessoa tentando soltar, né? Eu conheço gente que perdeu a visão por conta de rojão, né? Esses fogos de artifício com estampido são proibidos aqui no estado de São Paulo. Existe lei para isso, porque afeta, né, a audição de animais. Tem vários animais que fogem, né, durante a comemoração de jogos, Réveillon, né? Além de todos esses danos, pessoas que são mutiladas por conta desses fogos, também existe esse risco aí no descarte irregular. Por sorte, ninguém ferido nesse caso. Muito obrigado, Patrícia, pela sua participação.